um projeto extraordinário idealizado pela LP4 Propaganda e Promoções, do nosso amigo Genunes, que é o projeto Colunenses pelo Mundo, onde trazemos pessoas que saíram de Coluna e hoje estão vivendo em outras cidades, no entanto, estão fazendo sucesso. Eu só gostaria de fazer aqui um pedido para as pessoas que participam desse projeto, que vejam esse projeto, que possam compartilhar esse vídeo, que possa curtir o vídeo e, se possível, inscreva no canal para que esse vídeo possa atingir o maior número de colunenses e pessoas por esse mundão afora. Coluna está sendo vista por todo mundo. Então, eu peço a vocês que compartilhem, por favor. Hoje, o papo é com ele, uma pessoa extraordinária, uma pessoa que idealizou o Colunenses Ausentes e Amigos de Coluna. O nome dele é Jadson André de Souza. Em primeiro lugar, Jadson, eu quero te dizer que é uma satisfação enorme poder estar conversando com você, porque eu cresci e fui criado sabendo que o Jadson fez aí um excelentíssimo trabalho, principalmente na questão da nossa maior festa, aquela festa que identifica Coluna, aquela festa que traz os amigos de Coluna, né? Pessoas que são amigos dos colunenses, que vêm para Coluna e que acaba apaixonando pela nossa querida cidade. Eu sei que você participou dessa história toda e a gente cresceu com esse pensamento. Uma pergunta: quem é Jadson André de Souza? Primeiramente, Messias, eu quero agradecer ao convite que me foi feito. Fiquei muito honrado, realmente, participar desse projeto. Idealizado por você e pelo Genunes, são pessoas que eu admiro muito. E Coluna tem muito a agradecer a vocês por essa belíssima iniciativa. Bom, você já falou meu nome, Jadson André de Souza, sou filho da dona Jaceira, do senhor Amintas, tenho três irmãos, éramos total de cinco irmãos, né? O José, o mais velho, depois dele sou eu, depois de mim é Juarez, falecido, depois de Juarez, Jacirinha, e o Joécio, que é o caçula. Moro em Belo Horizonte já há bastante tempo, fui nascido e criado nessa maravilhosa cidade chamada Coluna. Sou policial militar, que estou no lado de cá, ou seja, o famoso veterano. Tirei meus 30 anos na gloriosa PMMG. Eu vejo o seguinte, né? Hoje você está residindo em Belo Horizonte, né? Você porque eu sei que você hoje participa da CUME, não é isso? Como que foi a sua infância em Coluna, hein, Jade? Maravilhosa, preciso. Posso reclamar, não. Maravilhosa. Não tem muito causos nem casos interessantes para contar, mas foi uma infância gostosa, cheia de amigos. E tem algumas coisas assim, meio curiosas, que eu assisti uma entrevista do Demi, e o Demi mostrando aquelas biroscas, né? Aquelas bolinhas de gude, que é legal. Eu tentei aprender a jogar aquilo e não consegui, cara. Eu tentei de tudo ter jeito, não acertava, não era bom no troço. Aí tinha aquela brincadeira do Fink, né? Jogar Fink, também eu errava tudo. Aí eu comecei a querer aprender a jogar futebol. Tínhamos um time maravilhoso lá, que ficou 3 anos invicto. Só tinha fera no time, um pera de pau eu. Aí ele resolveu me colocar no artilheiro. Você vai ser um artilheiro, vai marcar gol. Mas quem não marca gol? Tocou, tendo a bola rolada pelo Edmundo, pelo Ramos Janjão, pelo Petrone, pelo Ed, Seição, pelo João. De bravo goleiro e me chamava, eu tocava para o gol. Eu saí artilheiro nessa época. Foi uma época muito gostosa, a amizade nossa prevalece até hoje. Adoro esse pessoal todo. Então foi assim na infância. Eu saí de Coluna com 12 anos, fui estudar em Diamantina. O seminário que é de Cesano de Diamantina, fiquei lá um tempinho bom. Também um aprendizado maravilhoso, onde eu comecei a ter contato com a cultura, com a música, com a poesia, com todo tipo de arte, né? Que Diamantina, para mim, deve ser a capital mineira das artes, né? Principalmente a cultura musical. Me
me fiz ser esteiro, embora eu tenha uma voz retícula para cantar, mas eu insisto até hoje, eu adoro esse tipo de coisa. Então, minha infância foi assim, Messias. Foi muito gostosa, muito proveitosa, excelente. É, nesse período, antes de você sair para estudar, e naquela época ali em Coluna, Coluna estava começando a surgir, né? Coluna estava ali dando seus primeiros passos. Você lembra-se como que foi essa construção da cidade? Você sempre residiu ali, naquele local que eu conheço, quando sua mãe vive ali. Então, eu acredito que você, já de pequeno ali, já vislumbrava alguma coisa diferente na nossa cidade, não? Exatamente, Messias. Eu me lembro, no alto dos meus, talvez, 10, 11 anos de idade, lembro perfeitamente quando Dona Agostinha, do seu Guiá, com as irmãs dela, Cordélia, Geralda, quem mais, gente? A Dona Maria Nilza, Dona Idelma, a Cordélia de Tia Jandira, mas Aparecida, irmã dela também, o Gerson Damas, esse pessoal todo, alguns deles, eles estudavam fora de Coluna. Eu achava muito bonito, a infância lá, eles uns estudavam em Diamantina, outros em Conceição do Mato Dentro, aqui mesmo em Belo Horizonte, Cerro, essas cidades assim, eles estudavam lá. E voltavam para Coluna, nas férias deles, naquela com maior alegria. E eu achava aquilo bonito, que eles desfilavam no jipe, né? Chegavam no jipe, né? Jogava papel picado no chão, e eu pegava a briga e estava lá. Até que enfim chegaram as férias, não sei mais o que, esse tipo de coisa. Eu achava aquilo encantador. Meu sonho um dia era sair de Coluna também, e que é uma turma animada desse jeito, para voltar para a cidade, com aquele afã de ter passado um tempo em cidade diferente e voltar nas férias para curtir aquele lugarzinho tão gostoso que a gente nasceu e aprendeu a adorar e não consegue esquecer nunca. Você saiu aos 12 anos, foi estudar em Diamantina. Diamantina é um celeiro de arte, né? Diamantina é uma cidade assim, encantadora. E você, no período de férias, voltava para a Coluna? Também, voltava. E tinha um fato curioso, eu era seminarista, né? Que na minha época lá, a minha nossa turminha toda lá nessa faixa etária aí, brigava para ser colônia do Padre Sadinho, ajudando nas missas, nos textos, bens, procissão, aquilo para nós era o máximo. Aí isso que me motivou a estudar em Diamantina, precisamente no seminário. Primeiras férias que eu tive, eu quis chegar em Coluna de Batina, no alto dos meus 12 anos de idade, achava bonito. Aí eu pedi o disciplinário lá do seminário, Padre Lisboa, né? O direito de chegar em Coluna de Batina. Mas, menino, você está na quinta série aqui, primeiro ano seu no seminário. Ah, pai, mas eu queria chegar lá para mostrar o pessoal, tal, tal. Aí ele pediu Dom Seguro, Dom Geraldo de Proença Seguro. Ele era o arcebispo daqui de Arquidiocese de Diamantina. Ele quis ficar lá. Ah, é que é difícil chegar nele. Ele era violento, um cara muito correto, muito sério e tal. Custou liberagem, mas foi uma dificuldade. Mas ninguém nunca pediu isso no primeiro ano. O que vocês estão pedindo? Era eu e Charles, o Geraldinho Barroso, né? Mas eu quero um sonho meu. E cheguei em Coluna de Batina. Ai, achava aquele bonito demais. Minha mãe tão amou a empolgação da criança, né, cara? Jadson, outra questão também que eu acredito que é muito interessante. Você, de 10 a 12 anos de idade, teve os amigos. Esses amigos, eles foram também para Diamantina ou foram para outro lugar? Não, só o Charles e o Geraldinho Barroso que foi comigo. Era a mesma faixa etária, nós dois fomos. Depois outros foram indo também, no ano seguinte foi mais gente. Foi uma leva grande de Coluna estudante no seminário nessa época. E aí, quando você está ali e volta para a cidade, você vê a cidade crescendo, a cidade vai evoluindo, e você tocou no nome de uma pessoa que foi muito marcante para todos nós, e ainda é até hoje, que é o Padre Sadi, né? O Padre Sadi é uma pessoa muito marcante na nossa vida, né? A gente sempre lembrava, quando você fala da igreja de Coluna, principalmente as pessoas da minha geração, a gente lembra do Padre Sadi. O Padre Sadi é o padre que a gente mais lembra ali, de números feitos, né? Você chegou a fazer alguma arte ali, não, né? Não, as artes que a gente fazia, aquelas artes bobas de chegar no microfone da igreja lá durante, que ficava ligado, né, na rádio. E dava boa tarde para os outros, boa tarde fulano, boa tarde ciclano, e a chegada, o chavão, aquelas coisas todas.
Mas outro, mais artes além disso aí, eu não me lembro de ter feito, não. É, você foi para Diamantina, e de Diamantina você volta a viver em Coluna ou você já vai para Belo Horizonte? Como é que foi? Porque depois você entra na questão de você entrar para a Polícia Militar, não é isso? Eu voltei para Coluna, passei o restante da minha adolescência lá, e em 1979, já com 19 anos, eu vim em definitivo para Belo Horizonte e entrei na Polícia Militar. Ah, tá, mas com 12 anos, depois você volta para a Coluna ainda. Você, né, você estudou em Coluna nesse período, até 12 anos. Fiz ginásio em Coluna, né? E tive a coordenada como professora de matemática, Dona Agostinha, foi professora minha também, Dona Neuza Santinho, Alexandrina Gonçalves. E quando que foi que você decidiu entrar para a Pressão Rosa, instituição que a Polícia Militar do Estado de Minas Gerais? Olha, eu vim para Belo Horizonte ficar em casa de parentes, né? Eu fiquei na casa do meu tio Sebastião, que já era sargento da Polícia Militar, e o tio Demar também, que é irmão da Cordélia, né? Que também era policial militar, era segundo tenente. Então, por incentivo deles, né, eu acabei ingressando, fiz o concurso, passei e fiquei até o tempo que foi necessário ficar. Foram os 30 anos que eu tirei com muito orgulho. Trabalhei em Coluna, primeiro único, né? Policial militar de Coluna a trabalhar em Coluna. Fiquei 2 anos só lá. Que bacana! E como é que foi esse trabalho seu lá em Coluna? Foi tranquilo? Foi tranquilo, não tem nada a reclamar, não fiz inimizade, muito pelo contrário. Foi muito bom, trabalhei lá. De lá, eu fui para outros lugares até retornar em definitivo para Belo Horizonte. Eu vejo que você já se enquadra nessa polícia militar já mais nova. Na sua época, você é isso mesmo que você continua, que você é assim, de mais diálogo, ou você era um policial mais severo? Não, eu sempre gostei do diálogo, sempre gostei. Tanto é que no final da minha carreira militar, nos últimos 8 anos, eu trabalhei na prevenção às drogas, né, no combate às drogas, dando palestras, essas coisas todas. Proed, patrulha antidrogas, foi nos últimos anos da Polícia Militar. Foi, para mim, os melhores anos que eu tive na PM. Onde eu tive contato diretamente com o público, com as escolas, com os alunos, né? Tanto é que eu fiz esse mesmo trabalho em Coluna, assim que eu aposentei em 2008. Em 2009, eu fiz trabalho em todas as escolas, a Merinda Guiar, na escola Reina Torres, no Japão, e fui em Frei Lago Negro, alguns histórias no Frei Lago Negro, levando essa orientação às pessoas jovens, adultos, pais, né, sobre o perigo que é o uso e abuso de álcool e outras drogas. Foi o melhor período que eu tive na Polícia Militar. Você acredita que isso se deve também à sua formação lá em Diamantina? Você acha que se deve a isso também no seu período seminarista? Com certeza. A gente lá aprendeu a disciplina muito rígida, né? Rígida mesmo. E no aprender a disciplina rígida, a gente foi introspectando aquele negócio, a coisa toda ali, e tentando levar para fora aquilo que se aprendeu de bom. Então, isso fazia com que a gente conquistasse amigos, a gente tivesse argumento para conversar com as pessoas, assuntos. E Coluna também, Messias, ela ajuda, ela dá para a gente esse aprendizado. Porque, você falando nisso, o colunense ele é diferenciado. Sabe lidar com as pessoas, sabe conversar, sabe dialogar. E eu, quando eu estudava, as matérias que mais me chamavam a atenção eram português, era literatura, história, geografia, coisas que te dão base para você ter um diálogo maravilhoso e conversar e saber entender as pessoas em todos os seus níveis, em todos os seus momentos. Isso me fez aprender. Quando eu vim para Belo Horizonte, isso foi se aperfeiçoando, né? Cheguei na cidade grande, nascido e criado numa cidade pequenininha, chega no Belo Horizonte grandão desse tamanho assim, a gente empolga com tudo e as coisas vão fluindo normalmente. Você vai conquistando novos amigos, aprendendo a lidar com essas pessoas, aprendendo o diferencial de cada um, o limite seu e das pessoas próximas. Aí é um aprendizado para o resto da vida. Eu tô querendo entender essa questão, porque eu sou daquelas pessoas que acredito que a formação, a base, é o mais importante, porque depois você vai, igual você está mesmo falando aí, você vai se adaptando, né, com a vida que você vai enfrentando, você vai se adaptando, mas a sua base, ela é muito importante, e eu vejo que você teve uma base bem
robusto, uma base bem alicerçada, né? E depois você vem e entra nessa instituição maravilhosa, que é a instituição da Polícia Militar do Estado de Minas Gerais, que também corrobora para você ter essa formação de opinião e conseguir, né, ter argumento. As pessoas não estão tendo mais argumentos, né? As pessoas não estão conseguindo passar a ideia deles, né? É isso e pronto, mas de uma forma sem argumentação. Infelizmente, está caminhando para isso e num lado ainda não muito interessante. Por que eu estou falando isso? Porque nós estamos perdendo tudo aquilo que é culto. Perdendo demais. Eu estava vendo um bate-papo seu com o Taquinho, e ele abordou, vocês abordaram um tema muito, muito importante, que é sobre a qualidade musical de hoje. Na minha época, né, na minha época, a gente fazia questão de ouvir uma música e interessar pela mensagem que a música estava te passando. Uma coisa que mais me chamava a atenção e chama até hoje, quando eu ouço uma música que eu gosto, eu sou vidrado, né, nessa arte musical, é saber quem fez aquela coisa, quem compôs, quem criou aquela maravilha. Então, de vez em quando, eu bato papo lá na CUME com o pessoal lá sobre isso. Eu chego zoando eles lá e cantando alguma coisa, declamando um poema, né? Depois eu falo assim: sabe de quem que é isso? Ah, não, entendeu? Então, às vezes a pessoa não se interessa. E isso aí faz com que as pessoas vão se afastando, não tem mais escritores que surjam com livros maravilhosos. Tem um pouco, não vou falar que não tem, né? Existe. Mas numa gama muito pequena. Da mesma forma que pintura, da mesma forma que escultura ainda resiste um pouco, né? Nos dias de hoje, mas infelizmente a arte poética, a arte musical, né, novelas que estão nome, nem consigo mais assistir, eu era noveleiro, né? Hoje acabou, eu não tenho coragem de estar em frente à televisão e assistir, não vejo TV aberta, é muito difícil. Então, a gente vai, infelizmente, sendo massacrado por falta de talento, né, melhor dizendo, falta de talentos úteis, né? Falta de cultura, falta de muita coisa que faz com que a gente vá ficando assim um pouco, né, à mercê do que a mídia oferece a gente nos dias de hoje. Então, às vezes você chega num ambiente lá com pessoas bem mais novas, cantando uma música do Oswaldo Montenegro, por exemplo, do Belchior, talvez a pessoa ouve aquilo por ouvir, não se inteira do que você está querendo transmitir. Em resumo, é isso aí. Prefere ficar ouvindo aqui aquelas coisas que eles curtem, vou respeitar, tudo bem, tranquilo, mas não é a minha máxima, não é minha tônica, não é a minha maneira de agir. Tem um violeiro em Colombo que eu tenho certeza que você conhece ele, que é o Ataíde. Quem me conhece é o mestre Ataíde. Você falou no Ataíde? Sempre que eu estava de férias, que eu ia em Coluna, duas pessoas, para fazer questão de sentar, bater longos papos. Ataíde e Lapinha. Aqui, os dois eram duas enciclopédias. Tinha histórias maravilhosas de Coluna, do passado deles. E aquilo, para mim, era gostoso sentar e ouvir esses dois grandes mestres. Ataíde está lá até hoje, graças a Deus. Lapinha já partiu para outro plano, partiu fora do combinado, como diz o Rolando Boldrin. Mas o Ataíde é uma pessoa que eu tenho carinho, admiração enorme por ele, muita. O Ataíde é uma figura marcante em Coluna, né? Primeiro, pelo conhecimento que ele tem, que é fora do comum, e a voz do Ataíde na rádio, né? Você sempre amanhecia ali com a voz dele e também as suas charadas, né? Quase. Inclusive, essa geração mais nova conhece as charadas do Ataíde. Eu sei que depois você vai falar sobre uma questão que vocês estão idealizando, e que eu também achei muito interessante, mas eu gostaria primeiro, Jadson, que você falasse um pouco daquela praça da gente. Era a cara de Coluna, né? Aquela praça, ela foi feita, foi idealizada. O Cula, que era o prefeito na época, né? Foi idealizada para uma cidade pequena, né? Aqueles bancos que poderiam sentar quatro casais, os bancos eram próprios para isso. Tinha que a piscina, tinha fonte luminosa na piscina, né? Era muito maravilhoso. Os canteiros rodeados de muito, muito verde, a praça tinha bastante verde. Eu me lembro perfeitamente quando acabava a missa, assim que acabava a missa lá, sentávamos na praça todos nós que estávamos participando da missa, juntamente com os violeiros, e cantávamos modos sertanejos lá, íamos até tardão da noite. Aquela praça deixou muita saudade, vocês.
Eu lembro também que o Sinô, que era ele tomava conta da praça, não podia andar de bicicleta lá. Você não lembra, eu não esqueço, não. A gente aventurava andar de bicicleta. Quantas varadas o Sinô deu na gente, e a gente achava aquilo normal, né? Era uma coisa até interessante. Mas eu não brinco com ele sobre isso, né, Sinô? Apanhei muito de você nessa praça aqui, cara. Era muito bom. A praça era maravilhosa. Saudade demais dela, viu? Todos nós temos. Na minha época, quem cuidava da praça era o Sr. Geraldo de Alcântara. Eu trabalhei com ele, eu cortava ali o jardim, ele pedia para a gente fazer os negócios com ele ali. É, grande seresteiro, ele gostava demais do seresta. Você chegou a entrar na piscina? Já, quantas vezes? É para desafiar uma coisa de criança, né? Quem, era o sonho. Quem da nossa época? Hã? Era lá que eu parado, Zé. Andar de bicicleta e entrar. Eu chorando em casa lá, mas não falava porque se falasse apanhava de novo, né? Então, por isso mesmo, e pronto. Era muito brincar de pega-pega. Nossa, ela gostou demais. Era muita saudade. Porque ela era muito bonita, muito arborizada. Hoje a praça de lá, ela reporta mais uma cidade grande, né? É. Ela não tem mais aquela cara de cidade pequena. Então, infelizmente, não é só praça não, Messias. O Coluna está perdendo esse ar de cidade pequena. Você observa no entorno da praça lá, quantas edificações tem lá, quantos prédios, né? Na praça você vê o Horto do Cruzeiro, você não vê mais. E naquela época, assim, a gente como criança, parecia que ali era nosso quintal. A gente brincava ali na piscina, né, que tem todo. Igual você falou, a gente tomava banho ali, mas se chegasse em casa, pelo menos sonhasse que a gente tomou banho ali, o couro era certo. Porque tinha uma certa preocupação com aquela piscina. Criança gosta de depredar, né? Normal. Então, às vezes, a preocupação maior seria estragar alguma coisa, mas a gente não tinha essa noção, né? A gente queria brincar, entrar na água, isso que a gente queria. Simplesmente isso. Na minha época, por exemplo, você via ali sempre as pessoas mais experientes sentadas ali, você olhava ali, parecia que eles estavam ali, tipo, em uma reunião de gente mais, como que eu vou te dizer, com muita experiência. Então, você sempre ficava olhando ali, você sabia que ali, o lugar ali era diferente. Eu fazia questão de ver essas pessoas sentadas, aproximar para aprender alguma coisa. Eles contavam história da cidade, nada mais que isso, né? Então, eu estava comentando há pouco tempo também, a respeito de muita coisa que se perdeu lá, o colunês, aquela língua que nem a gente, aquele idioma nosso, ninguém mais fala, essa geração atual sem chance. De vez em quando a gente encontra aqui em Belo Horizonte, a gente troca alguma coisa, né? O Itamar aqui, ele uma coisa no Face lá, no dialeto colunês, né? Eu vou, eu traduzo, eu brinco com ele, cara, ainda sei falar, tá? Isso também se perdeu, uma pena, viu? Nós tínhamos um linguajar próprio. Era quando chegava pessoas de fora, você queria falar mal, eu queria criticar, eu não entendi, ficava lá perdido. Isso, não tem nenhum outro município que tinha essa questão, né? Parece que só Coluna mesmo, né? É colunês, né? Só... É colunês. E praticamente perdeu, né, Jadson? Perdeu. Só as pessoas mais antigas que ainda falam. Quando eu vou lá, encontro com o Chiquito, barbeiro Chiquito, né? A gente só fala desse jeito. A gente só fala o polonês. E é uma alegria, né, Jair? Demais, viu, Messi? Você remonta, né, o tempo, os velhos e bons tempos de Coluna. Eu lembro, e você, né, mais que ninguém, a gente tinha ali o mercado, né, o antigo mercado ali, as pessoas... levavam o pessoal da roça levava as coisas ali, e era mais uma atração, né? E acabou que, você está falando, a cidade vai sendo edificada, né? E isso é inevitável, né? Longe de mim falar qualquer coisa, isso é inevitável, as pessoas vão crescendo e as coisas vão tomando outro rumo. Infelizmente, não faz parte da modernidade, né? A coisa colabora para isso, né? Então não tem como, então a gente só lamenta. Eu não vou criticar, né? Muito pelo contrário. Muita gente fala assim, é os viúvos e as viúvas da pracinha. Da pracinha. Toda vez que a foto da pracinha é colocada em qualquer lugar, as pessoas que gostam dessa imagem, você pode colocar a foto da atual praça e a outra, o pessoal gosta da outra, mesmo aquelas pessoas que nem conheceram ela. Já vi muito no Facebook, já vi demais, colocando as duas fotos, e as pessoas que, igual você falou, nem nascidas eram quando tinha a Praça Antiga, hoje era muito mais bonito. A gente vai voltar, e o Jadson vai falar pra gente como que foi que surgiu o maior evento
da nossa cidade, que é o Colunenses Ausentes e Amigos de Coluna. É a maior festa da região, sem sombra de dúvida. É a festa que atrai mais pessoas e é a festa que tem o maior calor humano. Isso é sem sombra de dúvida. Daqui a pouco a gente volta com o Jadson de Souza, ele vai falar sobre a criação do Colunenses Ausentes e Amigos de Coluna.